19 de março é o dia do artesão. A data foi criada a partir da regulamentação Lei do Artesão em 2015. E nesse mês comemorativo, a Fundate promoveu um encontro com esses profissionais para montar estratégias de incentivo para o setor. A dona Adelcila é rendeira há 25 anos no município de Vina Pastora e sempre trabalhou fazendo a renda irlandesa para lojas e associações. Agora, com a regulamentação da Lei do Artesão, ela vai poder trabalhar como microempreendedora individual. Vai mudar muitas coisas, né? Vou aprender a ser dona do meu próprio negócio, vou aprender a divulgar mais meu próprio negócio, vou ter meu futuro, né? Com o INSS, porque eu não tenho ainda, mas com essa nova lei eu vou começar a ser independente, aí ser empreendedora individual. O evento realizado na Escola do Legislativo comemorou o Dia do Artesão, que é 19 de março. Artesãos de vários municípios de Sergipe foram instruídos quanto à Lei 13.180, criada em 2015, que regulamenta a profissão. Como profissão, essa lei dá algumas diretrizes, mas são de políticas públicas, né? O artesão também, ele passa a se fazer a sua formalização enquanto MEI, né? Que dá direito a 16 segmentos que ele pode estar sendo inserido, porque o artesanato, ele tem várias vertentes, tem o material plástico, ele tem madeira, argila, né? E o que acontece é que ele passa a ter esse direito enquanto microempreendedor, né? Os artesãos comemoram a regulamentação que vai contribuir para a profissionalização e o acesso aos direitos como trabalhador formal. Eu acho que vai dar uma melhorada boa, que a gente precisa, né, dessa lei. Na verdade, para mim, não sei se muito, mas eu penso nos meus colegas artesãos e eu acho que vai dar uma melhorada bem legal. A Diretoria de Formação Profissional da Fundate está preparando um projeto de recuperação de feiras comunitárias para que os artesãos do estado tenham um espaço para comercializar os produtos. Então a ideia partiu da nossa diretoria, foi levada ao nosso presidente, Luiz Roberto, para que essa ideia fosse amadurecida. Ou seja, nós queremos voltar a fazer uma feira livre, como eu soube que há muito tempo atrás já existia. Então nós vamos retornar para que eles possam mostrar ou nas comunidades onde está sendo feito o curso, ou juntar todos os cursos de 3 em 3 meses ou de 4 em 4 meses, fazer uma feira grande, onde todos possam conhecer não só o trabalho do artesão, mas todos os eixos que a Fundate oferece.